Olá, saudações, tudo bem? Como vai? Meu nome é Giovanni Braga, o nosso canal é Giovanni Braga TV. Olá, tudo bem? Eu estou hoje aqui em Coqueiral de Itaparica, mais especificamente na reserva Jaquaranema, é esse o nome. Se eu estiver errado, me perdoe, a gente faz uma busca pela internet. Eu estou meio aflito, aqui é a entrada da famosa feira do CU, que agora virou feira do shopping, que é um ponto de encontro, um ponto de pegação, um ponto de pegação, já foi o encontro de pegação, eu não sei se ainda é um ponto de pegação gay. Enfim. Então, muitas pessoas já foram assaltadas aqui. Aqui é uma reserva, que aqui não pode ser asfaltado. Eles tinham colocado umas pedras ali na frente, mas as pedras foram retiradas. Enfim, nós vamos tentar fazer todo esse percurso de carro. Não vou poder fazer andando, justamente pelo risco, porque o medo de assalto, medo de violência, medo de todas essas histórias que nós já conhecemos. Aqui é bem pertinho da Rodovia do Sol, perto de uma área nobre aqui do município de Vila Velha. Eu vou levantar o tripé só para você ter uma ideia de localização e uma ideia de onde nós estamos. Um abraço, meu nome é Giovanni Braga. Compartilhe nossos vídeos e se inscreva no canal. Bom, aqui, eu dei uma corridinha aqui, eu fiquei com medo de ser assaltado. Bom, agora vamos entrar no carro e tentar fazer todo esse percurso aqui. Compartilhe nossos vídeos e se inscreva no canal. Aqui tem que ser jogo rápido. Tem que ser jogo rapidíssimo. Pra não sofrer nenhum tipo de probleminha. Aqueles probleminhas que todo mundo já sabe, né? Que não é novidade pra ninguém.
E vamos nós fazer a caminhada agora. Caminhada não, né? Nós vamos andar de carro mesmo, porque andando a pé eu não tenho coragem. Eu já fiz esse vídeo algum tempo atrás, mas a qualidade tremeu muito, não ficou muito boa. Mas agora eu retomo aqui. Vamos lá. Aqui o pessoal fez um lugar de ritual também. Vamos ver o que a gente encontra por aí. Eles tinham colocado algumas pedras aqui e as pedras foram retiradas. Choveu, toda a reserva fica com essas poças. Não venha pra cá sozinho, cuidado com assalto, não vem com carro baixo, ou melhor, não venha, porque aqui é muito perigoso. Muito ponto de alagamento, não dá para passar. E ficar com o carro preso aqui não é nem um pouco bacana. Compartilhe nossos vídeos. É só um pedacinho aqui da reserva que a gente vai mostrar para vocês. Porque tá muito cheio d'água. Em outra ocasião, voltamos aqui. Esses caminhos levam à praia, tem um motoqueiro lá embaixo. É perigoso. Não estou julgando o motoqueiro, porque eu não conheço e nem apareceu a placa dele. Mas enfim, é bom a gente são 8 minutos de vídeo. E como eu falei, em outro momento eu venho aqui, mas agora não tem como. Provavelmente o carro vai ficar atolado. Essa região aqui, ela é muito é uma região nobre da Grande Vitória. Opa, é uma região nobre. E metro quadrado mais caro da cidade, prédios valiosíssimos, apartamentos caríssimos. E o pessoal, quando vem para cá para cortar caminho, eles entram aqui, eu não sei o que que eles fazem, eles entram aqui. Ó, aqui é a entrada de um motel. O pessoal passa por aqui na entrada. Ó, o motel tá R$70. R$70, 6 horas, R$6, R$70 a especial Cancún, Aruba, R$6,90, enfim.
E aqui o pessoal chega perto da praia aqui, ó. Tá tudo aqui, tá perto da praia, né? Aqui vamos dizer assim que nós chegamos perto da região que tá asfaltada. Ó, aqui era uma passagem de carro, eles botaram algumas pedras também. Vamos nós. Toda essa área aqui, olha só que dia lindo. Toda essa área aqui é área de preservação ambiental. Faz parte da reserva Jaguaranema aqui. E muitas pessoas caminhando sozinhas para lá. Eu sinceramente eu não tenho coragem de deixar o carro aqui e ir caminhando até ali na praia com o celular. Não tenho coragem. Isso não é preconceito, isso realmente é medo de assalto, essas coisas. Aqui já é o calçadão, vamos dizer assim. Tudo isso daqui também é ponto de encontro. Agora eu não sei quais são os pontos de encontro. Também não podemos julgar as pessoas que vão para cá. Enfim, é um assunto complexo, né? O objetivo não é discriminar também quem vem. O objetivo é mostrar para as pessoas que o lugar é perigoso. Cada um faz da sua vida que achar conveniente, mas a região é perigosa sim, e não é frescura não. Compartilhe nossos vídeos, como eu já falei, se inscreva no canal e parará, parará, parará. Meu nome é Giovanni Braga, eu vou desligar aqui, já são quantos minutos de vídeo? Já 13 minutos de vídeo, obrigado por ter me acompanhado. Eu sempre tenho como objetivo mostrar as coisas do Espírito Santo, tá bom? É isso, o local é aparentemente perigoso. Abraços!